Bicho, os respondem à eletricidade. Rabbit. Rabbit. Nossa! Seu cachorro está vivo! Victor trouxe um animal de volta à vida com relâmpagos e boom! E já, xixi! Quem é o responsável por isso? Se eu queria meu cachorro de volta, podemos fazer melhor. Erga-se, Colossus! Nossa! Sabe, eu tenho tanto medo de você, de tão horrível e mal comportado que você é.